Feche os olhos. Confie em mim. Tente imaginar algo que não existe, algo que nunca viu antes. Agora concentre-se em como isso te faz sentir. E deixe sua mão des... We just have to stop moving. Hello, anyone who happens to be nearby, the person at this computer is dead. Please remove their corpse from the area and instruct another human to take their place at the...